Bem-vindos ao Arraiá da Krupp. Bora pular fogueira? Você vai precisar de 15 gramas de massa marrom, vai fazer um rolinho na mesa, dá uma leve achatada nas extremidades e marca com a estequinha. Repete 8 rolinhos e começa a montar a lenha. Vai intercalando na horizontal e na vertical. Coloca um pouquinho de cola entre uma madeira e outra. Agora, para o fogo, eu utilizo massa laranja e massa amarela. Dou uma mesclada na massa, não misturo totalmente, faço uma coxinha comprida e puxo na pontinha, para imitar a chama. Repete. Repete de 3 a 4 vezes. É o que nós vamos precisar para colocar na fogueira. Eu acabei diminuindo um pouco o tamanho, para ficar proporcional à nossa vela. Você pode deixar 3, mas eu fiz mais um aqui, eu coloquei mais uma chama. Fiz um pouquinho menor. Não precisa ficar do mesmo tamanho. Eu afasto um pouco essa madeira aqui e coloco no meio, centralizo bem, para ficar bem firminho. Olha que fácil fazer essa vela. Agora eu venho com pavio mágico e centralizo na vela. Posiciono, não precisa de cola, a massa está bem fresca. Prontinho. Agora eu vou fazer um sombreamento na nossa madeira. Sombreamento, eu tô usando o giz pastel, mas você pode usar a maquiagem também. Esse pincel que eu utilizo é um pincel macio. E venho passando marrom escuro entre as marcações que eu fiz na madeira. Pode caprichar bastante. E vai passando. No fogo, eu utilizo o giz pastel vermelho. E aí, tá quase pronta a nossa fogueira. Prontinha a nossa vela. Espero que tenham gostado do vídeo. Foi uma aulinha super rápida, super fácil de fazer. E bora decorar os bolos juninos por aí, tá ok? Me segue aqui nas minhas redes sociais. Deixa aí um joinha. Se inscreve no meu canal. Me diz o que você achou. E compartilha nas suas redes sociais. Assim ajuda o meu canal a crescer, tá ok? Valeu, até o próximo vídeo e boas festas! Tchau, tchau!